Essa foi uma semana difícil para a gente. Já começamos ela com uma manifestação silenciosa com 50 cruzes no centro da cidade em memória a 50 pessoas que morreram por coronavírus em Caxias. O centro da cidade também começou a semana lotado. Essas fotos que você está vendo são do começo da semana e rodaram com essas mensagens aí que você está vendo. E apesar dessas montagens parecerem inocentes, elas foram produzidas para tirar o foco do problema real, que é o comércio aberto. O grupo no poder começou a adotar esse tipo de discurso para desviar a atenção do motivo real do problema e para divulgar essas informações, está usando umas táticas muito parecidas com a do gabinete do ódio da família Bolsonaro lá em Brasília. Bom, como é que funciona esse esquema? Essas imagens foram primeiramente divulgadas por pessoas de dentro da comunicação da prefeitura e da TV Guanaré. Essas pessoas então soltam mensagens em grupos de apoiadores da prefeitura, grupos de WhatsApp, que automaticamente começam a replicar essas fotos em outros grupos e nas suas redes sociais. Essas mensagens têm uma clara intenção política, que é a de tirar a culpa pela pandemia da prefeitura e colocar nas costas da população. Isso não tem nada a ver com conscientizar o povo. Nós temos vários exemplos de cidades, estados e países ao redor do mundo que conseguiram combater o coronavírus fazendo o básico, que é simplesmente isolamento social e testagem em massa. Isso não é novidade nenhuma. Por outro lado, várias cidades e estados que reabriram o comércio tiveram uma segunda onda de contaminação e tiveram que voltar atrás. Então é fácil descobrir qual é o nosso problema. O nosso problema hoje, que é esse grande aumento de casos, é devido à reabertura do comércio. E essa responsabilidade é da prefeitura. Porque se o povo não tem essa tal de consciência ou está desinformado, é mais um motivo ainda para fechar o comércio. Porque se as pessoas estivessem respeitando o isolamento social de forma espontânea, não precisaria de lei nenhuma para isso. Não precisaria nem fechar o comércio, por exemplo. É para isso que existe prefeitura. É para isso, inclusive, que existe a política. Se a população está desinformada, é obrigação da própria prefeitura informar e, além disso, criar alguns mecanismos que evitem as pessoas de se contaminarem. Um deles é fechar o comércio. Se a prefeitura sabe que nós não temos leitos de UTI disponíveis e que Caxias não aguenta um aumento de casos nesse ritmo por muito tempo, a prefeitura tem a obrigação de tomar as medidas mais radicais para salvar a vida dos caxienses e das caxienses.